Legal, o que que é isso? O que é isso? Ah, nada, nada. Só volta para casa, por favor. Parece um buraco estranho. O que é um buraco? Legal, você também? Ah, mas isso não é um buraco. Buraco é aquele jogo que as pessoas jogam usando baralho. Gideon, por favor, não se refira ao nosso Void como um jogo de bar. É uma falta de respeito. Quem liga para isso? Quanto tempo isso tá aqui? Desde hoje cedo, eu tô jogando meu lixo nele. Não faz isso! Nem sabemos o que é, nem para onde leva. É o seguinte, o buraco do lixo tá quase cheio e vai dar um trabalhão para fazer outro buraco. E se eu queimo o lixo, a floresta inteira vai ficar fedendo. Parece que a gente tá numa bolha ou algo do tipo. Desse jeito, todo mundo sai ganhando. Mas isso nem ao menos faz sentido. Queria saber o que tem lá. Vou dar uma olhadinha. Não, Nara. Gideon, talvez estamos ligando com algo importante aqui. Jogar lixo aleatoriamente nesse buraco não está nos ajudando. Não, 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 não. O que eu tô dizendo é que o portal do lixo é algo essencial para as nossas vidas. Se livrar dele ia ser uma burrada e tanto. Cala essa boca, Gideon. Tô tentando me concentrar. Não tem jeito. Quando eu começo a falar, eu não consigo mais parar. Nara, nunca mais faça isso de novo. Nunca. Sabe como quando eu... Que é isso? Do que você tá falando? Gente, gente! Aquele lugar é muito louco! Eu tava voando pelo espaço, eu vi planetas, eu acho que vi um rosto, eu vi tanta coisa! Eu acho que eu não ia gostar de voar pelo espaço. Que estranho. O quê? Gente, tem dois de vocês? Não, não tem não. Tem literalmente dois de você falando à minha frente agora. Não, você tá confundido. Só tem um, Guilherme. Kirion, você pode, por favor, levantar seu braço direito? Tipo assim? Ah!